luck, Capsular. Welcome to Candelia Bay. We're now in Lambton. Hey, I remember this place. I lived across the street before the apocalypse. Try this. Automation enabled. Check it now. Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos aí começando a primeira live do dia aí com ele, o nosso querido Farlight84. Então, bora que bora. Bora lá, aceita aí. Pra você mandar alguma coisa. Mandei, ó, de novo. Mas agora, mano. Dei pela segunda vez. Braba não. Apareceu até um negócio instalando no meu computador. O que, que é isso aqui? Instalando? Windows, Defender... É, eu coloquei. Alguns recursos de... Aí tem aqui Farlight, as permitir acesso? Ah, pode permitir. Do nada. Tinha colocado pra poder atualizar aí. E a buchi tá bem cheio. Ah, ouve. Nossa. Os pessoal dono desse jogo perdeu o jogo, nossa. Que videogame é coisa do capeta! Tem alguém viciado em videogame aqui, Jesus? Pega pra mim, Jesus! Invasores? Esta é a hora perfeita pros hackers. Sem problema. Valeu pela visita. Missão concluída. Da perspectiva de uma veterinária, humanos são bem diferentes. Revigorante e emocionante, o favorito da Maggie. Tia!
Ainda tirei o fone, não deu nem tempo de segurar. Ficou lá dentro dos ouvidos. Ravel. Banheiro, hein? Ai. Engraçado. Plano. Que loucura. Do céu, assim, do alto, o negócio tá mais nítido do que quando você tá no chão. Que loucura. Como é que pode? Hein? Sei lá. Doideira. Olha aí no céu, não tá não? Tô. Não, não dá pra ver não. Nossa, não tá vendo as casas não? Não, as casas eu tô vendo, não tô vendo o seu. Seu PC. Não, então, tô falando no seu, idiota. Tá, tá piadinha hoje. Ai, eu quero cair com a menina. Ai, não consigo soltar. Aqui tá o Jota. Acho que é o Jota. É o F. O F? Sempre é. O Jota precisa trocar o... Passar o capitão pra alguém pequeno poder pedido, cair. De fuzil de precisão. Aí caiu, peguei uma barra. Ó, tem uma barra aqui, ó. Pera aí. Deixa eu ver se a música tá tocando aqui, ó. Pera aí. Tá, tá tocando. Recarregando. Tenho que voltar pra luta. Agora eu quero, mano. A menina pegou. Não tem problema. Olha, punhadura. O que é punhadura? Ah, o parafuso. Falei que essa bonequinha da fantasma tá meio abusada. Ela tá falando umas palavras meio indecentes. A Reca sempre falou, mas como... É, como tava em inglês, né? Não entendi o que ela tava falando. Maneira falando. Mas aqui fica gemendo. Eita, quem jogou o troço aqui, ó. Aqui, ó. Recarregando, tenho que voltar pra luta. Oi, Júpiter. Opa, Júpiter. Aqui, barra aqui, ó. Barra aqui, ó. Cadê, mulher? Caraca, que susto! Eu vim pra cá, não tinha nada aqui. Deixa eu pegar. Mano, lá atrás, mano, lá atrás, mano, lá atrás, mano. Aqui, ó. Eu vou atirar nisso aqui, ó. Nossa, a mira tá subindo. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Matei todo mundo, mano. Caraca, matei os quatro. Porra! Me ajudar, vem me ajudar, vem me ajudar. Dispositivo de recarga vertical de nível 4. Tá caindo aí, ó. Dois caindo aí, ó. Cadê? Ah lá, caiu ali, ó. Ah, é, bem na tua frente. Recarregando. Nem pista. É, mano, pega aqui, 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 ali, ali. Tá dando mole aí.
Você viu como que a mira tá subindo? Ali não, mano. Ai, a minha mira tá subindo. Deve ser a sensibilidade. Ninguém com mira 8, não? Oxe, eu não matei ninguém, não é? Oxe, que povo vagabundo, roubaram a minha kill lá embaixo. A minha ativou a bola aqui. Ah, lá em cima. Porra. Desceu. Aqui que é uma barreira de escudo? Ah, tem gente aqui, ó. Ah, tem dois aqui. Quem me matou? Caraca! Eu nem vi. Caraca, velho, nem vi. Deixa eu comer aqui. Ah, eu ia comer agora, mas... Deixa eu morrer primeiro. Cadê meu corpo? Cadê meu corpo, viu? Ih, embaixo aqui, ó. Ah lá, lá, e você vai atirando lá, ó. Eita. Ah, não. Caraca, nem saiu na escada. Porra. Tá lá na escada, mano. Caramba. Bichinha tá fiada, hein. Tá, olha lá. Viu lá? Não vi, não. Não tá aparecendo pra mim, não. Lá naquela escada que você mirou lá. Eu sei, mas lá aqui pra mim, esqueceu que eu não tá renderizando, como disse? Já tá aqui contra isso. Vai embora, precisa me levantar não. Vai embora, segura os pontos lá. Ela vai te dar snipada, mano. Tá, me deu já. Deixa ali, ó. E aí, Homer? Sai do gás. Sai do gás. Usando kit médico. Ah, vocês vão morrer. Perigo. Ó, tem uma mina de bar aqui. Eu tô em Discord aí, Homer, se quiser. O meu 5 não tá recarregando o peito. Tá do maníssimo, mano. É contigo, mano. Contigo, mano. Tá minha dona. Só matar. Tá comigo não, tá com... Tá em cima. Telescópio 1G de nível 5.
Aí, estou tudo lá atrás. Eita! Ai, um bando de vagabundo. Aí, perder pra humanos de sangue frio. Mano, você já, você caiu já? Não, esqueceu que... Gil, eu vou te matar. Já matou já. Eles estão esquisitos, então. É porque o jogo não tá renderizando. Aí quando você mira lá, não dá. Eu preciso de um paraquedas. 50 metros à sua direita. Deixa comigo. Matou um monte. O novo ceifador chegou. Ficou ele, coitado. Ai, voltei. Ó. Ó, a mira de cima tá melhor do que a mim. Invasores? Essa é a hora perfeita. Segurança MAN. Segura e confiável.
Foi adorável. Por sorte, essa coisa pertence a nós agora. Um conselho: não subestime garotas de entrega. Assim, mano, tô comido, barriga tá cheia, satisfeito. Tava muito gostoso, hein? Se não tivesse ruim, ia comer do mesmo jeito. Veja! Um monte de bot aqui agora, mano. Veja, um monte de bot aqui, mano. Me revive, mulher! Eu tenho medo que isso aí era bot. É. Que pula. Não, caiu 3 no mesmo lugar. É, tá vindo aí, ó. Vem, paixão. Logo retorna ao campo de batalha. É o que não caiu lá embaixo. Caiu 3 junto, mano. Já com arma. É, mas cai com aquela coelha. Me roubar? Ai, meu narizinho. Eu esqueci de comprar, sabe o quê? A Coca. Coca-Cola, espuma. Mas o refrigerante tá fazendo mal. Só que o refrigerante tá matando.
Pode ir. Ó. Usina? Mete fogo nela, mete fogo nela. Fom, fom. É a pipoca ali, ó. É, quer parar aqui? Não, vai embora, vai direto, vai direto. Tem um monte. Dois squads aí. Ai. Não consegui tirar lá de fora, não? Daqui a pouquinho vem um gás, né? Tem um carro atrás, gente. Viu? Olha o carro aí, ó. Carro atrás. Aí onde? Será que tá invisível? Sei. Ai, senta a gravidade do destino. Olha ali em cima, mano. Tem um monte lá em cima lá. Vai embora. Nem para. Eu vou parar, não. Ai, gente, ali, ó. Acelera, mulher. Mas não bate, não, hein? Caraca, piloto de Fórmula 1. Piloto de fuga, mano. Onde vamos? Lá no outro lado que tá sozinho lá. Vou ficar por aqui mesmo, hein? Eita, tá repreendido. Bonequinho. Se tiver uma bala, eu aceito, hein? A gente é aqui. Mataram? Matem aí que eu vou pegando droga. Esse peitão aí ainda deu mole ainda. Viu com esse peitão? Ah. Ah, tá caindo aí. Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui. É bot. É, o Gilberto, roubador de kill, chegou mesmo. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Tô bem kill, mano. Boa-vinda aos torneios encapsulados. É aquela cápsula que a gente anda lá. Já vieram aqui já. Mano, tem alguém tirando aí, mano. Uhum. Cadê ele? A menina lá. A número 4 tá sozinho. Não. Tirou em mim. Ai, desencarreguei. É, mano. A dona segura vai.
vai diminuir. O que tá fazendo lá? Ela caiu lá e pacou lá? A gente podia subir em cima, né? Ah, rapaz! Tem... Defenda aqui. Tem habilidade, agora não sei onde que é. Qual que é a habilidade? Como que você... Você voa? Eu não sei qual que é, não. Você bota uma parada no chão aqui, ó. Que ele te joga lá no altão. Lá em cima daquele negócio lá, ó. Aponta isso aqui, ó. Ele botou lá. Defenda aqui. O gás vai pra lá. Ele vai, botou aí, defenda aqui. Vamos lá. Deixa eu ver o mapa aqui. Já tô dando tchauzinho ali, mano. Mano, olha isso. Ah. Olha que maneiro, ó. Cadê? Vem correndo. Cadê você? Pera aí. Pega um negócio aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha na parede, olha a parede. Vai na parede reta. Aqui, ó. Ó. Não, nem aí, não. Caraca, mano. E deve sair também, não. Vai, vem cá. Ela sobe a parede com... É. Coisa correndo assim, ó. Não, não. Ah, você tem que dar um pulinho. Nave de suprimentos chegando. Dá um pulinho e bota pra frente. Caraca, mano. Subi. Ela dá um pulinho. Que idiota. Maneiro. Ai. Nossa. É melhor. Tem lugar que você não consegue subir. Esse carro velho aqui, ó. Aí, ó, o carro velho. Caiu onde a provisão aérea? Lá na frente. Pô, lá longe? Aqui, menina. Ali, ó. Mano, vai não, hein, mano. Já foi, mano. Volta. Foi não. Ele foi, mano. Aqui, ó. Ele já foi, mano. O Pintos. Ah. Falou? Ele foi, eu fui também. Ele tá abrindo. Vai roubar agora dos outros, né? Ah, tentar subir na árvore, não dá não. Ele tá rodando, lá. Ah, lá, ó. Morto. Um tiro só. Um tiro só, ele morre. Bota a cara. Lá. É da árvore. Eita, sumiu. Ai, porra. Vai, ele tá miado. Lógico, derrubei ele. É o boquete, malandro. Não é bom ninguém, não. Restam dois esquadrões inimigos.
Ela aí, tá aí, tá ali, ó. Ô, gente, aqui. Não tô vendo ela mais, não. Mataram ela? Mataram ela? Mataram. A menina carregando. Se eu pude encontrar no interior um vazio, eu vejo um mundo em que podemos estar. E continuo a vagar, respostas vou procurar no que acredito. Salve, boys! Não tenho tempo nem te contemplar. Essa aqui tá ganha já. Salve, irmão. Tá sumido, hein? Ah, aí sim. Eu não ia nem jogar hoje, não. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês bora aqui, bora. Com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Ah, o meu morreu. Essa aqui já era. Mataram? Eita! Caraca! Nem vi o maluco. Caraca, velho. Essa vai ser vitória, mas ó, nem vi o maluco, hein. Olha lá, mano, tá sozinho, mano. Por que que o meu escudo não tá recarregando? Tá recarregando, tá recarregando. Não, o escudo, né. Vai lá, atira, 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 atira aí. Caraca, o cara ganhou de nós tudo, cara. Caraca, hein. Porra! É como você disse, cantar a vitória antes da hora. Porra! Viu aí, boys? Perdemos feio agora, hein? Caramba! Cantou a vitória antes da hora. Eu nem vi o cara atirando, cara. Eu todo full. Caraca! Nunca vi. O subduto tá jogando. Ô, oh, lembro que... Vai apertar 5, né? É, o 5. Morri igual um bot ali, caramba. É isso. Você vê? O TikTok tá consumindo a alma, né? Ah, cara, o TikTok lá... E aí, Destru? Destructor. Salve, irmão. O TikTok, eu botei um videozinho doido lá, cara. Nem sei. Ah, eu coloquei esse daqui também. Não sei se vocês viram aí, ó. A gente consegue alguma coisa aí. Cadê? Tem que aumentar isso aqui um pouquinho, tá devagar pra caramba. Valeu pela visita. Cadê? Qualquer curso EAD pelo mesmo. Escolha uma carta. Vamos ver onde o seu destino está. Tentar o tic-tic também lá. No YouTube não deu certo. Tentar o tic-tic. Meus sonhos estão sempre comigo. Todo mundo é pra ganhar, viu, gente? Ganhar. Cai longe, luta o máximo possível. Aí depois nós volta pro meio pra cair na frente.
Por que eu não consigo? Ah, tá. O careta tá falando aí. Tá falando, esqueci. Aperta o P. E... como é que bota? Desliga o microfone. Como é que eles põem emote, cara? Pô. Ele é mobile, mano. Ah, aqui, ó. Não, dá pra fazer, ó. Olha, que legal. Botar pezinho. Cadê? Onde que aperta? É o botão do meio. Aperta e segura. Qual o botão do meio? Esse que roda. Meio bugado. O meu botão é bugado. Não funciona direito, não. Lá, ele. Ó, o veterinário sabe lidar com gente feia. Tá explicado. Antes, oh, escrito... porra. Roubou minhas coisas tudo, cara. Ah, você tá aí, ó. Não tinha nada ali, não, menino. Eu fui ali pegar a arma e ele foi. Não, sai fora. Sai daí. Nem vi você ali. Eu achei que era... Ah, o cara reclamou de você também aí, ó. Que você fica dando atrás dele. Ainda bem que não é só eu. Eu tô reclamando até do cara. Só acho que eu não tô vendo. Eu vi que esse maluco tá falando aí. Cadê? Cadê? Ainda bem que não é só eu, viu? Só o menino tá reclamando. Vagabundo. Roubando as coisas dos outros, rapaz. Se manca. Eu liguei o microfone aqui, o fone aqui pra eu ouvir ele. Aí, já tá aqui já, ó. Essa paradinha aqui, maneira. A única coisa que prestou da atualização foi isso daqui e um troço que joga você lá no altão lá, que eu não sei qual habilidade é aquela. Eu não sei qual boneco que faz aquilo, cara. Aqui, ó, o cara aqui, ó. Ah, inimigo Boris. Ah, ele tá rindo igual. Ah, Abel foi. Ah, ele foi banheiro, foi, né? Ainda não. Assistindo Barbie. Assistindo Barbie? Essa Barbie. Essa Barbie do desenho é maneiro. Os desenhos da Barbie é maneiro. Só o filme que foi. O irmão dela e o. E o Ken faz cada coisa. O Ryan. O Ryan fica sempre tentando seduzir a Barbie. Que mentira! Olha que mentira! Morri pro gordinho! Caraca! Ah, vou jogar esse jogo mais não. Vou jogar esse jogo mais não. Caraca, velho! Que mentira! Ele te finalizou ainda. Que vagabundo, cara! Eu joguei o troço pra levantar aí. Caramba, cara! Aí, catou minha mira ainda, lá. Catou suas coisas lá. Não, catou não, ele marcou. Marcou? Ah, não, olha quem pegou. Pegou tudo. Tchu. Pegou, não. Meu gordinho vagabundo me matou. Cadê ele? Carro, chegou o carro. Chegou o carro. De novo não, seu gordinho feio. Ia atirar na... Dar um soco nele, mas não consegui não.
Recarregando. Olha, eu tô ocupado enfaixando. Usando o kit médico. Senta aqui, presta atenção. Ah? O que ela falou? Uhum. Você devia... Você devia esperar um outro? Você devia considerar uma honra viajar comigo. Realmente, eu dirijo muito bem. Pegar mais nada. Vem o balão do palhaço do mal. Caraca, eu tô jogando malzão. Morri pro barrigudinho. É como se hienas encontrasse uma carcaça. Chegou a gente aí. Aonde? Aí? Uhum, tá ali. Essa hora? A gente é um maluco que quer pegar o telefone hoje. Onde você chama? Nível 3. Como matou você? Claro. Coisa. Isso aí, roubando. Aqui dos amiguinhos. Novo ceifador chegou. Deixa eu ver aqui não. Aqui, ó. Bonequinha, você ousa me atacar? Vai se arrepender por isso. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Você viu a bar? Me dá, pô. Meu colete, velho. Graças. Colete, porra nenhuma. Xingou, mano. Ah,
O colete é dele, é deitado. Ah, o cara tava esperando matar ele. Esse maluco tem a vozinha do Vitor? Roubou só aquilo? Não, não dava pra roubar tudo. Mas é ruim, velho. É doido. Perigo. É você, Nhanhã? Sou. E aí, mano? Nave de suprimentos chegando. Minha experiência diz que esse é um bom lugar. Não speak português. Vamos lá, mano. Ah, ele falou que restam três esquadrões. Vocês não marcam, velho? Eu marquei. Como é que eu vou achar esse cara? Marquei duas vezes. É. Eu estava aqui, velho. Mas barulho! Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Barulho de carro. Eu vi aqui, ó. Olha lá, ó. De nada, hein? Eita! Caraca! Sinta a gravidade. Usando kit médico. Só... Ah, minha vida que tava por baixo. Mano, seu escudo, mano. A fantasma tá aqui, ó. Perigo. Do sniper. Perigo. Bônus de sobrevivência. Eu não entendo por que que... Entende? É bastante. Eu não tô entendendo porque que o escudo não tá carregando. Aperta o 5 pra ver. Apertei. Olha, máquina mortífera. Aí, esquadrão, pente de nível 4. Recarregando, nem pisca. Boa, tem telescópio 4X de nível 5. Ai, não tá indo, aperta o 5, não vai, ó. Aperta o V, então. Também não vai. Você deve ter trocado sem querer a sua skin, hein? Não troquei não, viu? Não mexe nisso. Ah! Trocou pro 6. É, deixa eu ver aqui o meu 5 aqui, o meu 6. Escudo já está totalmente... Ah, tá. O meu 5 e o 6, mano. O meu só tá funcionando no 6. Então tá bom. Escudo vermelho? Aqui, ó, com o menino. Cadê o cara? Aqui, ó. Ah! Eu matei. Aqui, ó.
Mas quem foi MVP? Você bateu. Como é que foi? VP, VP. Por quê? Porque você era. Da classificação. Batei 9. Tá não, ô Rome. Tem vaga, porra. Entra aí. É não. Entra no Discord também, ô cachorro. Tem vaga não. Alguém mandou solicitação, pede pra entrar. O cara quer entrar. Não, aceitar não. Aceita, coitado. Aceitar. Eu não sei como que aceitar. Tá, mas segura pro homem, segura pro homem. Segura a vaga pro homem. Bora, homem. Demora não, filhote. Avisa o menino que tá esperando o colega lá entrar aí, ó. Ô, só tô me esperando um amigo entrar aqui, tá? Aguenta aí. Vamos ver se ele vai entrar. Bora, homem. Entra no Discord também, filho. Eu tô só ali, viu, rápido, rapidinho. Tá quieto demais, né? Onde eu tô no Discord aqui? Nem sei qual sala que nós estamos, cara. Cadê Discord? Ô, no Discord, você esqueceu de botar o squad, hein? Ô, Rome, no Discord, você esqueceu de botar o squad, hein? Aí, cadê você? Cadê você? Me deu voz. Tá ouvindo? Não, tô te ouvindo não. Vai tomar. Entra logo aí, ó. Entra no jogo logo. Pera aí, jovem. Eu tô tendo que ligar uma parada, uma porrada de coisa. O jogo é meio pesadinho. Pô, pensei que você tava no jogo, já esperando já. O Plepas, 2 minutos. Eu perguntei, tu disse que tinha um monte de gente, não sei. Não, eu pensei que era. Eu entendi, você tava pareando bastante squad. Eu falei, tem bastante squad. Tava perguntando. Eu não li direito, não, foi mal. Perdoe-me. Tá perdoado. Sua internet tá ruim, que tá falhando tudo aí. É minha voz? É. Onde eu ouvi um bichuru? No celular? Tô usando. Vai lá, demora não. Quero pegar meu celular. Falando. Tá. Provavelmente deve ser. Boa noite. Esqueci de comprar refrigerante. Que B.O. Entrou, Rama? Só deixa eu verificar uma coisa aqui. Passou um minuto já, hein? Calmo. Que baralho do meu TikTok também lá. Ti. Tique tique. Boa noite, irmão. Gente, eu não quero curtida. Preciso de seguidores. Fala aí. Preciso de seguidores aonde? No TikTok? Uhum. Manda as coisas no Quai também. Já mandou no Quai? Não sei nem que porra é assim. Kawaii, né? É, o Kawaii é muito difícil. Que muito difícil, uma fação. Muito difícil criar conta lá. Que muito difícil criar conta, meu Deus. Cara, já tô mal nunca, cara. Ainda mais de 2, 3 agora. 3? É. 3-1. Chic, Cal e... YouTube, Cal. Facebook, Kawaii, pô. Ah, voltei. E aí, Homer? Vou falar só uma coisa. Vai demorar? Vá pra poder pro moleque lá. É, vai mais uma aí, porque agora que eu fui perceber que tá atualizando o jogo. Ai, já pode começar.
Aí. Tem que pegar um café agora que eu percebi. Tem que pegar um cafezinho. Hã? Deixa lá no sofá. Deixa eu até verificar uma coisa enquanto isso. Ah, a cabeça começou a querer doer, você acredita? Você falta de café. Café tá gelado? Ah, pro Piuí, dá meu celular logo aí. Esse rosinho aqui, ó. Para senhas, minha regra. Vamos falar nisso, eu nem fiz as missões lá do... Tô tão empolgado com o Mois lá que eu não tô nem fazendo as missões. Mois. Caraca, só que 300 de MMR? Cara, de piada. Caraca, deixei assistindo aqui, ó. Salve! Mais rápido. Não quer mais rápido assim, não. Vai fazer um... Não sei. Não sei, então. Quem tá caindo é eu, fiote. Prepare-se pra pousar aqui. Tem gente, mano. Tem gente? Tem. Tô sem arma. Eita, quem tá dando tiro lá em cima tá bem escondido. Nem vou... Ah, achei. Toma, sua trouxa. Ah! Cai em cima, cai em cima! A menina de cima eu já matei. Tá de baixo, tá de baixo ali, ó. Eita, vagabundo! Cadê as armas? Ó, oh, usando o kit médico. Tem alguém aqui. Aqui. Que merda, olha. Ainda não consegui pegar a arma ainda. Ah, é aqui, ó, tá miado. Ah! Recarregando. Vem cá, Zil, vem cá, Zil. Peraí,
Eu tô morto já. Eu também tô morto já. Eu tenho que roubar o que eu não tinha ainda, né? Bora, mano. Matar os dois agora, mano. Ah, era. O cara caiu primeiro lá no corpo, lá, ó. Ah, ressuscitaram. O gato tem 7 vidas. Ai, ai. Ai. Morri. Ah, é. Deu pra mim, não. Desculpa, decepcionei vocês dessa vez. É, o Homem não tava aqui, nós perdemos. Olha, tá em... Se tu quiser esperar um pouquinho, tá em 89% aqui. Atualizando o jogo ou tá baixando de novo? Tá atualizando. Ah, mas dá pra esperar, pô. O Mona tá vivendo. Mona, se esconde sobre o último tempo aí. Defeito. Ó, tá. Tá esperando lá, mano. Olha lá, aí, aí, aí mesmo. A sua reta na casinha de cima lá, mano. Do seu lado esquerdo, seu lado direito, mano. Aí. Atrás de você, mano. Tem um lá dentro lá. Pula lá dentro lá. Vai lá, vai lá, pula lá dentro. Ah, vou lá não, ela jogou aquele troço lá. Foi a outra, a do seu time que jogou, mano. Foi a do seu time que jogou. Assim, né? Tem aqui, ó, que eu vi. Pessoas mortas. Qual é? Pessoas mortas falam. Ah. Quer morrer. Tô tocando meu sino do meu coração. Ô, mano, é aquele negócio, eu vejo gente morta. É. Com que frequência? O tempo todo. Legal que tava aí, legal que tava aí, deixa eu só relaxar aqui. Vou dar aqui, dar like pra mim, que ele tá igual o outro. Ah, mas nesse jogo aqui tem não. O jogo aqui tá de boa. Deixa eu matar esse otário aqui. Caraca, eu vi de mira, hein? Oi, Joel, é celular, né? Uma obra de cara. Tá? E aí? É dois, ó. É dois. Não, três. O outro caiu longe? Uhum. A Mona tá aí, olha aí, ó. Eu vou botar no coração desse cara, menino. Não tô aí, não. Sai. O outro cara caiu longe. Eu quitei. Você quitou? Espera o menino jogar, não, mano? Ah. Ele caiu de novo, maluco. Ah, tá. Falando. Cuidado. Já era. Ele me reviveu, mano, lá. Ah, vai te reviver. Ele ia te reviver. Ah, fala que minha internet caiu. Não! A internet cai isso aqui do jogo, mano? É, quando ela voltou, eu tava no lobby. O jogo crashou, o jogo crashou. Vai passar mano. Uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Uhum. Só de assistir o AD já ajuda. Acreditável, muito. Né, mano? Acreditável, considere né? Virar sua. Ah, falou não, logo não, ela, não, ama a Mona Coreana e a Mona da Coreia. É coisa da capeta! Tem alguém viciado no videogame aqui, Jesus? Pega pra mim, Jesus! Não, não tenho arma. Eu acabei de cair. A Mona mandou falar que caiu, ela não quitou, não. Mandou falar que caiu. Oxe, bicho, foqueiro. É quitou mesmo? Eu não tenho uma arma, velho. Eu caí, velho. Olha lá a tomadinha lá, tá vendo? A tomadinha tá desconectada. Mano, essa tomadinha desconectada porque você quitou, mano. Porque a internet caiu. A internet caiu como? Você tá falando no Discord? Pelo celular? Uhum. E não existe dados móveis? 3G, pô. 3G. Tem... Tem 3G na cidade que a gente mora? Tem. É. Boa noite, amigo. Tinha uns caras aqui, cadê eles? Não moro na roça?
Pequeno pedido, munição de supernadora. É o que eu preciso, ó, tá entendendo. Ah! Acabou a munição! Ah! Piranha também ama. Piranha também. Pra cá, gente, ó. Piranha também sabe se você. Tô sem munição. Piranha também chora. Piranha também sabe se você ignora. Piranha também chora. Eu acho que é mais fácil xingar os caras e sair correndo. Eu queria pelo menos um fiozinho azul, velho. Spring, tá. Ninguém é. Tá com o fio aí cinza. Ninguém usa isso aqui. A gente não conseguiu. Não! Por favor, velho. Por que desatualizou? Desconfigurou tudo. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Atualização desconfigurou tudo? Boa noite! Carrega o time. Salve! Salve, que velho. Graças. Mano, vocês têm Instagram, velho? Que eu gostei de jogar lá vocês. Cara, eu tenho uma Twitch, serve? Né? Tamo em live aqui agora. Eu nunca baixei isso, não. Ah, vai ficar aqui agora, aqui embaixo. Ficar aqui embaixo, ó. Okay. Também tem. Oh, meu Deus. Toma, otário. Eita porra, não é essa tampa assim não, moço. Tá em 5 pra ver. Matei o inimigo, matei? Compensação, a munição acabou também. Arlequim. Na minha arma parece a munição. Falou, salve, vim pela noz moscada. Ela só pica. Como que é, mano? Falou, salve, vim pela noz moscada. Falando. Ficar embaixo da ponte. Vindo pulo-pulo, onde tá pegou pulo-pulo. Aí, mas me deu uma coisa. Tem cara embaixo da ponte aqui, ó. 80. Tem cara aqui debaixo aqui? 30. Eu batei o cara embaixo da ponte. 45. Não tem não, mas tem cara ali passando na ponte ali, ó. O negócio não sai, tiro, cara. De verdade, cara, derrota de pô, cara, os tiros não saem, cara. Que demora. Feirir-se. Falou, salve, vim pela rapadura. Caraca, velho. Não saiu o tiro. Eu morri pra mulher de perto. Bora, vamos de novo, mano. Não adianta chorar pelo leite derramado, não. Segura. Eu juzinho na minha mão, segura. Cara. Pô, já tá puxando mesmo, então. Já tá aqui já, Romy? Já tô no jogo. Tá, cadê? Eu vou só trocar o microfone aqui. Tá, aceita aí, entra na partida. Vai, depois troca o microfone. Vai, bora, aceita. Bora. Você pode trocar até a cueca que você quiser. Irmão Jerel, vem aqui pra te ensinar a andar de bicicleta sem rodinha. Onde é que eu faço isso? Separa eu. Consigo separar não, Rony? Vem. Eu fecho o som do jogo. Ah, meu. Vou fechar o som do jogo, não quitar do Discord. Não, foi o Homer. O Homer quitou o Discord. Ele deve entrar pela live. Aqui. Tá pelo jogo, Romy? Tô aqui no jogo. Ô, mano, fala pelo jogo lá, mano. Pelo jogo? É. Você. O Romy quer falar pelo jogo.
Valeu pela visita. Não, não, é porque senão vocês vão ficar se ouvindo, tá ligado? Tá, vambora, vamos lá, mano. Vamos lá. Até mutou aqui já. Mutar o Discord. Aqui, ó. Aí. Cara. Tudo pelo Homer. Meu Deus, cara. Temos uma curandeira. É, hein? Mas a curandeira é ruxadora. Qual é? Salve. Calma, até o Nath, até eu conseguir comprar ela, daí a Mona vai ficar sem pegar recurso. Não é ruim se você tiver mais fome, porque você também escolhe antes de mim, não. Meus sonhos até mais, pessoal. Bora ver. Eu consigo. Cara, se você jogar faz um tempinho, então, né? Eu jogo. Eu já vi que eu não sei jogar. Não sei jogar, não. Eu gosto de jogar Q. Mano, velho, eu nunca tinha caído no Fortnite de Cal, velho. Primeira vez. Ah. Sério, velho, acho que tu não tem na Ju? Primeira vez. Porque a Juliana não, cara. Tentou pegar a Juliana aqui. Ai, Ju, mira 8. Mira 8 eu já peguei, já, mano. Deixa eu ver. Peguei. Qualidade de imagem que eu tô vendo aqui, meu Deus. Tô jogando Farlight via a versão massinha. Tá igual a Mono, então. Ô, mas tá. Ô, mas tá. Tá pelo menos um FPS. Tá assim. Não tá puxando tanto, tá? Fala, ô. Mano, vai ser assim. Será que esse jogo aqui pega no notebook, velho? Pega. Depende do notebook. Eu estou jogando de um. Você joga pelo notebook, você pode jogar pela Steam. Mas tem que ver se o seu notebook vai suportar o jogo. Tá, mas é da Samsung. Não. Acho que suporta. Tem que ver se vai suportar o jogo. Ah, bar aqui, ó. Eu já tenho já, mano. Porque o jogo é meio pesadinho. E depois dessa atualização fica uma bosta. Fani. 7 anos, velho. Ô, 7 anos é. 7 meses que eu comprei esse notebook. Eu tô com a bar aqui também. Ah, você instala e testa. Instala a Steam e testa. Mas todo mundo aqui no celular é mais fácil, velho. Joga esse jogo. Agora eu já não consigo. Agora dá de subir, né? Mano, vai jogar em iPhone é uma bosta. Agora dá pra subir, vamos. Só que sobe um pouquinho, né? Não sobe full que nem o Cyber, né? Não. Tem gente aqui, hein? Tem cara. Aqui, ó, aqui embaixo. Ah, pô, caralho, é dois. Esses caras do PC são muito ruins. Eles são. Não quero não ofender, né? Ah, ele marcou com o amigo dele, velho. Recarregando. Aqui junto comigo, viu? Gente! Atrás de mim, atrás de mim. Atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim. O novo ceifador chegou. Gente, atrás de mim. Opa! É bot. Caraca, velho, o bot tá com uma rajadada. Porra! Precisar de alguma coisa, é bote só vagabundo, cara. Mano, velho. Aquela arma lá defensor, velho, ficou muito boa. Perigo. Perigo. Olha o que tem aqui. Eu vou pegar ela só porque eu não quero essa 12, velho. Cara, eu quero. Recarregando. Tem uma mira pra baixo. Ali. Alguém tá falando que tem uma mira? Era ali, ó. Eu quero essa Júpiter aí. Dá uma barra que eu pego pra você, mano. Pega uma barra pra mim. Tá aqui jogando celular, eu tô muito bom, velho. Cê é doido? Caraca, bateu o cara no alto. Tá chutando, mano? Bateu o cara no céu. Ah.
Ah não, tô chutando não. Mas mata ele no céu. Eu só consigo matar os caras no alto, no mata-mata. Na ranqueada eu não consigo não, não tento fazer isso. Não vou. Não, a gente joga, senão só joga esse modo aqui só. Ô, mano, trepa em uma barra aí, mano. Que eu levo. Eu não tenho barra. Tô levando pra você aqui, ó. A Jupiter. Achei. Achou o quê? Achei. A barra. Tá. Obrigado, Jupiter. Quem sabe onde tem uma mira? Sei. Quando tu achar essa barra, nós vamos ficar escapados. Pega aqui, Joba. Tô indo aí. Por acaso seria a Bartolomeu? Isso aí. Então tem gerador, velho. Stream Elements. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Preciso de uma mira 2x, pelo menos, ou uma 3x. Toma aqui, toma aqui, quero você, toma aqui. Toma C, a 4. Aqui, ó. Fica. Ah, cara, marca perigo, velho. Meu Deus. Cara, marca perigo. Tem um barulho aqui pra... É o treco aí, ó. Balão. Tem balão mágico. Cuidado, mano. Aí, mano. Mano, velho, esse robô é foda demais, velho. O robô é uma bosta, né? O robô só corre. Uhul! É, o Aump, velho. O que eu vou fazer com o Aump? É da mãe. Quebrou. Tem matado quanto? Matei um. Seis. Eu matei quatro. E o Homer? Conseguiu atirar? Atirar eu consegui. Eu falei que não matei ninguém. Tá igual eu, então. Bateu um só. Mas diferente de ti, a Mona me salvou, tá ligado? Eu não digo que ela roubou minha kill. Ela me salvou, né, Mona? Só kill. A Mona tem a mania de salvar a kill dos outros. Meu pica-pau, hein? Eu nem vi que o cara tava tirando o Homer. Tomar, Homer. Não. Você foi? Pera aí. Foi tu, é isso? Eu já ia puxar a arma, velho. Pra me atirar nesse cara bem sim, velho. Se eu tivesse visto o nome, eu tinha matado ele. Essa não precisa doer. Ah é, pera aí, porra, eu me esqueci que minha ultimate é uma profissão aérea. Vou ali pegar aquele coisa ali. Deixa eu morrer não, pegar o remédio ali. Profissão aérea, tem pente aqui, gente. Tem pente nível 3 aqui.
A luz eu pude encontrar, no interior um vazio. Eu vejo um mundo em que podemos estar. E continuo a vagar, respostas vou procurar. Marca aí, tá no rosé? Em minhas mãos uma luz a brilhar. Não tenho tempo nem de contemplar. Não tenho nem contemplar. Não tenho silêncio, não posso quebrar. São tantas vidas que vão se perder. Entre os limites de sobreviver. I don't wanna lie to myself. Sigo a lutar e enfrentar. Eu não vou mais chorar. Sigo o som e o luar. Manda que o cara tá parado. Ele foi pegar remédio de cabeça. Que dá jogar de tarde? Jogar 10 de tarde, talvez? Não posso ter uma aranha, então tenho que andar caminhando. E aí, gente, não tem que ficar. Ah, não. Pô, alguém sabe como que desmarca as coisas? Voltei, voltei. Salve, salve! Quem vê, quem vê, quem vê. Ô, Gil, fecha o seu Discord, Gil. Tá dando retorno. Meu Discord tá fechado. É só se... É só segurar e coisar outra coisa, ó. Jesse! Salve, Jesse! Estrela, estrelinha! Você tá fazendo live, né? Eu tô, ó. Falei. O Nacho começa ali. Mano, velho, quase, velho, que não levamos esse cara, velho. Caraca. Eu deixo esse cara cagando, velho. Esse cara não fica na treta, não. Fala, galera. Ô, Estrela, obrigado pela rádio aí. Sejam todos bem-vindos. Vai pegar um remédio lá, a cabeça começou a doer. Olha lá, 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 no meio da rua. Tá atrás da árvore. Pulou, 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 pulou. Pra lá. Dá pra mim ficar. Deu uma volta, hein? Já deu uma volta? Não é possível. Ele deu uma volta, hein? Aqui, aqui, ó, aqui, ó. Pega ele. Lá em cima, ó, lá em cima. Ah, tá, tô vendo o slide. Carro, ó, carro. Pro carinha. Ele tá rolando na direita ali, ó. Eu tô vendo. E o cara? Ai, Gil, deixa o cara aí, vem pra cá. Tô indo, calma. Vocês estão... Eu tô sozinho com a Gil. Volta! O que você tá fazendo aí? Ô, Gil, tava aqui marcando com você aí. Não, nós demos uma volta. Sim, Elementis. Caiu a galera. Olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Cara vieram em cima de mim, só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub. Eita! Para não ver nenhuma propaganda. Acabou. Morte. Acabou. Já era, morremos. E tem a rua atrás lá, o vagabundo que matou a gente atrás lá. Cadê esse cara? Atrás de você, ó, tem um. Da era. É um squad inteiro. Eles não deviam ter ido buscar um cara só. Para, mano.
Se escolher lutar, você já ganhou metade da luta. Jack B. Pelo amor. Bora, mano. Boa noite. Mas eu até esqueci de fazer as missões. Joguinho é bom, joguinho é bom. Você ainda tá doendo ainda? Ah, é o patinho preto. Eu não ganhei esse patinho. Opa. Eu não consigo ler. Tá conseguindo ler nada aqui? O foda é que eu peguei a Uzi, tá ligado? A Uzi é muito... Broxa. Segurança, Murphy. Segura e confiança. A ciência foi inventada para assegurar a prosperidade humana. Humanos são perigosos. Me desculpa. Posso pegar isso aqui? Ai, não, pegou, não tô fazendo pra cá. Ai, não, tá. Nunca. Ótimo. Oi. Um carro que caiu ali, ó. Eu tentando imitar a voz da Momoy aqui, velho. Deixa meu gemido aqui. O que foi? Aonde? Eu não imitava, vai dar uma mole, velho. Eu meti o gemido aqui. Até mais, pessoal. Tá indo foguete, Nath? Tua? Não, pô. Eu, no lobby eu tava tentando imitar, vai dar uma mole. Então era a última lá depois. Não, eu tô falando. Falando Natsu pra... Que eu tinha pingado pra ele cair em outro lugar ali. Caiu gente, tá caindo gente, tá caindo gente. Ah, ele casou comigo. Ah. Ai. Arma. Tô com uma arma. Tem gente embaixo. Tem colete aqui em cima. Tem na outra casa ali, ó. Tem gente na outra casa, desceu. Meu Deus! Não tem gente pra ir, tem gente pra cá. Olha isso, escudos. Nível 1. Tô ligado, também sinto perigo. Ai, também sinto de baixo. Meu Deus, socorro. Ali, ó. Meu caralho! Foi só um tapa, viado. Que negócio é esse? Só um tapa? No meu também foi tapa. Como eu vou chegar, velho? Só um tapa na bomba. Também, velho. Eu sou muito bom de bar, velho. Calma aí, cadê esse pau no cu? Mona, olha pra trás, fazendo favor. Não dá aqui, o cara aqui, ó. Vai, finaliza. Ah! Ah! Bota! Caraca, velho. Boas balas. Vou me matar e vou cair de novo. Ah, a desgraçada ficou invisível. A zona segura vai diminuir em 30. Ah, eu só tomei um tapa da barra, cara. Que merda é essa? Se tiver na mão da fantasma, é um tiro só na cabeça. Eu acho que foi isso, então. Recarregando.
Quase eu tomei um tiro na testa desse cara. Eu tô sem kit. Tem gente louca em mim. Caralho! Tem cara aqui, viu? Lotado. Matei no soco! Eu pensando que... Um deitado. Ai, derrubei um! Tá levantando! Tá levantando! Não, precisa de munição! Preciso de munição, fodeu. Levanta a mona, levanta a mona. Não tenho. Dá, então foge. Tem munição. O robô vai matar ele. Caraca, nós é ruim, hein? Aê, porra! Como é que é, cara? Ah, lá em cima, lá em cima, lá em cima, lá em cima, lá em cima. Ah, velho, porra, demoraram pra caralho pra avisar. Caraca, hoje o povo da Moz tá nervoso, hein? Nem fiz minha missão? Deixa eu fazer a missão. Tem meu lugarzinho secreto. Ô, meu Deus. Pulou aqui pra cima, pulou aqui pra cima. Provavelmente vai vir me executar aqui, ó. Me matou aqui. E agora, velho? Eu tenho que fugir daqui. Porque não é dá pra salvar agora. E quanto tempo com a identidade da bicha? Porra, assistindo a menina aqui 15 minutos e ela não tem ticket. Pô. É sacanagem, cara. Não, acho que vai dar. Vou pelo menos tentar, né? Ah, tem cara aqui. Tem cara aqui. Vamos salvar, não. Vai embora, vai. Ah, não, velho. Vai, fodeu. Tem um dois zap pra mim agora. Vem, vem. Tio, tem alguém te ligando. Ah, é o Takeshi, Caixa. Vou voltar. Mas dessa vez ele não sabe que eu vou voltar pro outro lado. Eu vou sair do gás. Parou a live, foi? Vou pedir pra ele, vou pra cá. Beleza, é que eu vi lá multado lá e seu servidor lotado. Tiro aí, provavelmente. Pode lá. O Cate falou servidor lotado. Qual servidor lotado? Tomara que dê pra mim pelo menos salvar, velho. Ah, tá. Tá de relar o SUS. Tenta relar o SUS primeiro. Cadê? O azul. Tenta o azul primeiro. Ah, tá, o Tekashi. Porra. Tá lotado. Agora que eu entendi. Tenta a Mona, rápido. Alguém. Não, o Nath já tá na Mona. Tenta eu. Sala 2. Ah, tá. Vou ligar um micro. Esse cara tá tirando muito pouco, graças. Ô, mano, muta aí o Discord. Muta aí o Discord, mano. Não, pera aí, mais fácil, pera aí. Ah, mano, meu Discord tá fechado. Não. É o Tekashi, vai entrar lá, entendeu? Vai. Meu Discord tá fechado. Não, é pra não dar retorno. Não, meu Discord tá fechado, tá, meu não. Tá, eu troquei de sala, mano. Troquei de sala. É porque eu vou falar. Vou falar com o TK, entendeu? Aí, pra não ficar dando retorno na sua live aí. Não tinha ninguém lá? Pequeno pedido. Tá bom. Tava aí você lá. Pra não dar retorno, entendeu? Eu liguei o microfone. É, mas o microfone tava fechado, Gilberto. Não, o microfone você me ouve, menino. Dá retorno, entendeu? Ó, só tem um carro aqui pra uma pessoa só, eu vou embora, hein?
Calma aí, pera. Que eu tô sem kit, velho. Tá, eu também tô sem kit. Só tenho... Eu tenho aqui um carro aqui, só dá pra levar uma... Só dá pra eu e isso, ó. Eu vou tentar... Vou jogar uma vida aqui, porque... Eu tô morrendo! Vai dar tempo da onda, eu já morri. O Gil é o único sobrevivente. Pô, não sei por muito tempo. Cara, tá muito longe. Não... A gente pode correr quantas vezes quiser. E aí, Tekashi? Eu vou morrer! Meu Deus! Tocou! Também morri. Morri! Morri pro gás. De verdade, encara a derrota de frente. Caraca, não tem nada, já morri pro gás. Tá um carro ali, ó. Eu não, tu sabe não, tô no Falight, tá eu e a Mona jogando. Eu, a Mona e o Homer e o outro menino aqui, ó. Homer, tchau. Eu vou morrer também. Ah, tá. Morremos todo mundo pro gás. Morreu todo mundo. E aí? Caraca, vocês são ruins, hein? Morreu todo mundo pro gás, hein? A gente se vê de novo. Ah, você tava usando o mic do jogo. Ué? Ah, você tava usando o mic do jogo, né? Quem, eu? Ah, tá. É isso. Porque ah, tem um... então volta pra lá, pô. Não, pô, eu tô com você aqui, tô falando no jogo. Tá de boa. Mas fica doido aí. Não, fica não, pô. O pessoal já tá acostumado que eu sou maluco já. Dá pra poder ficar de boa aqui. Fica dando eco, não? Não. Ah, só tá eu e você no Discord. A Mona e o Homem tá no jogo. Aí não atrapalha não, tá de boa. E chegou agora? Cheguei agora, tava jogando Bomberman. É, eu ia jogar, sabe, cara, mas eu vou... Talvez eu deva jogar um jogo por dia só. Aí, menina mandou mensagem aqui. Aí eu falei, ah, vou jogar um pouquinho. Essa pesquisa maravilhosa. Nem sei. Estrela apareceu por aí? Estrela não. Ela tava na live lá. Fez uma raid com 10 pessoas. E falou e só foi. Deve estar por aqui. Não precisa chamar isso aí fora. É, de repente ela saiu porque o Chitado tava caçando ela. Agora virou moda agora. O Chitado entra na live lá e fica apareando contra pra matar. Ué, esse moleque tem dancinha agora? E... Mas você tá em live ou...? Tô em live, Vai lá, dá um oi lá na Twitch lá. Tinha um carinha dançando ali, mano. Como o cara tava dançando lá? Segura e confiável. Sei não. Provavelmente é um emote, alguma coisa assim. É, mas... Ah, tá, deve ser, né? Porque acho que eles lançaram a... Vem pela mais, pode ajudar. Posso, é. Vou seguir de volta aqui. Da perspectiva de uma veterinária, humanos são bem diferentes. Caramba. Peço desculpas. Esse... Ai. Ai. São todos meus agora. Aposto a minha honra de guerreiro pela vitória. É lugar diferente, né? Ela tá gente, vamos cair pra lá então. Cai pra lá, lá. Lá não caiu aqui ainda não, aqui é bom de loot. Não, é ali, né? É ali, ó. Aqui, ó. Aqui, isso. Coisa estranha aqui.
Mostra, cara. Sério? Aqui é uma barra de comer. Ah, mas eu vou cair aqui agora toda vez. Eu gosto de cair aqui. Pronto. Também essa casa. A casa entregou o luxo tudo. E o colégio tudo igual. A Júpiter aí, ó. Manda mensagem aqui. Pegar, eu não tô conseguindo pegar ela. Como pega essa porra aqui? Vai, agora. Eu não consigo pegar. Não, não consigo pegar. Não consigo pegar, não. Tem um freio de boca nível 5 aqui, jovens. Pera. Gum. 10,26. Voltou essa parada aqui agora. Não vai querer, não? O quê? Essa arma aqui? Freio de boca nível 5. Eu quero, cadê? Dá. Vai. Cadê o freio de burro? Lá na frente. Abaio eu quero. Agora abaio eu consigo pegar. Aqui, ó. Ali em cima da casa. Essa arma aqui ela é roubada. Nada. O que tu me deu? Cadê o Robin? Recarregando, tenho que voltar pra luta. Errei o deck. Cadê o Robin? Viu? Oi? Aqui, meu lindo, aqui, ó. Aqui, é bosta, Zé. Pega pra mim, homem. Cadê, mano? Pega aí, homem, pega aí. Vai ter uma barra aqui. Tá, vou pegar aí, pera aí. E tem uma barra aqui também. Opa, tem gente aqui. Ai, tá caindo. Tem gente aqui. É tudo bot. Mas o bot mata tudo isso, hein. Caralho! Deve ter que eu vou deitar todo mundo mesmo. É tudo bot. É tudo bot. Tem certeza que é tudo bot? É, tudo bot, tudo bot. Ah! É tudo bot, tudo bot. Saiu dead dentro da casa, vocês viram, né? É um mob. O que é? Aquilo era um puteiro, cara? Olha o tanto que tá caindo aí. Eu deitei todo mundo, já deitei um doido aqui. Ai, vagabundo, jogou fogo. Caralho, velho, olha, ficam jogando porra de granada em mim toda sonda hora, viado. Meu Deus do céu. Ai, eu derrubei um monte, mas não finalizei ninguém. Ai, botar tudo pros outros. Mano, estourou os bots tudo no meu lado, velho. Vai ter porra. Ela aqui, ela aqui. Pula reto no meu loot, vai se fuder. Como é assim? Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Né? Usando kit médico. Caralho, velho. Não tá dando dano no cara, não. Aqui, ó, miadão. Quer dizer, miadão não. O cara tá sem filho, sem coleta. Um bagaço. Gente! Ok, gente, vem me salvar aqui no vermelho aqui, ó. Tem um cara, tem um robô aqui, ó. MK aqui, ó. Oi. Ah, vou voltar. Boa. Recarregando. Não vai na hora que eu fecho. Droga.
Mano do céu, vai se fuder, velho. Pô, estourou uns 50 mil potes junto, velho. Que porra é essa? Nave de suprimentos chegando. Eu não... Nunca vi isso aqui, velho. Olha esse tanto de loot. E eu derrubei uns outros, velho. Por que só tem isso tudo? Como é que só tem isso? Eu só tenho 3 abates, velho. Não sei o que aconteceu, mas... Eita porra, velho. Bora contar, calma aí. Recarregando. Nem toca. Mano, eu vou até tirar o print. Eu tenho 3 assist e 1 abate. Meu Deus. Mano, velho. E aí? Gente, vamos vazar. Logo retorno ao campo de batalha. Tudo nós. Caralho, velho, tem mais recoelho aqui. Do bot, cara. Ó. Oh. A estrela tá por aí? Não, deixa eu sair do gás, tô traumatizado. Deixa eu sair do gás. Caraca. Eu matei 9 ali, você matou quantos, mano? 7. Eu? Apareceu uma indicação pra mim, eu tô 9 espectador. 16. Você matou quanto, Homer? Como ela matou mais? 1 e 3 assistências. 17. Eu fiquei dentro da água. Você matou quanto? Basicamente estouraram no meu lado, porra. Ô, Flepa, você matou quanto? Hoje você matou aquele monte que eu deixei rastejando lá? Sei lá, mano. É, você matou, você virou cá, muito. Acho, você... Mais 3 cá, vezes você virou secador. Eu morri junto com o Homer. A mulher jogou aquela granada de fogo. Morreu eu e ele. Triste pra nossa carreira. Ele é tudo bot, cara. Porra, botaiada, hein? É, tu não nasceu colada comigo não, tá, moça? Eu fui naquele baú lá, tu foi junto. Aí, eu já tava no baú faz uma era já. Já tava correndo atrás do baú faz uma era. Tu play no meio, viu, gente? Play no meio? Acho que não, tinha play no meio. Tinha o flash pra cima e eles atiravam em mim. Recarregando. Caraca, começou com 5 dentro do banheiro, depois saiu 10, pô! Eu sei que saiu um monte, um squad inteiro da casa que alguém tava. Saiu uns 5. Ah, tinha o Homem. Era que eu tava, porra. Eu tomei granada, eu tomei tiro. Isso, meu nego. Não. Foi esse molequinho, fala pra caramba que tá aí no carro grandão, hein? Parece aquela voz daquele jogo de boneco assassino. Uhum. Mas é porque tu não usa a mira 2 na base, velho. Fica muito mais rápido atirar. Não, vai dar 8. Alguém quer uma mira 8? Ou joga com a mira 8 ou joga sem mira. Alguém quer uma mira 8? Não, mano. Tem um cara de bar. Tem um cara de bar, velho. Eu vi a bar dele. Vou jogar a mira 8 fora, hein. Mano, velho, eu queria uma bar, velho. Ok. Eu tenho uma aqui. Cadê a bar? Mas eu vou botar um pouco. Trabalhou hoje, Tecate? Oi? Porra, eu matei e roubaram a kill. Não, se tu derruba, tu pega a kill, pô. Derrubar. Não. Não tá mais assim? Não. É só se ele morrer. Cara, que merda. Eu não conto pra ele. Né? Olha o cara pulando lá. Se nós tivermos matado esse monte de cara, o ponto vai matar todo mundo, gente. Eu fiz merda. Que eu não vou ter silenciado antes. Acho que não deu pra escutar, não. O quê?
Hã? Eu fui no banheiro, pô, mijar, pô. Ah, mas não vi nada não, cara. Mijei e peidei ao mesmo tempo. Eita, calma, parece. O cara tá meado. Agora, aí eu fui olhar pra cima, ah, tá falando de Discord, eu falei, desgrama. Cara, nem ouvi, cara, só tô sabendo o que você falou agora aí. Ainda bem, mano. E ó, pense num peido alto. Só dois quadrão, hein. É aquele cara que acabou de pular do carro. Tem alguma coisa estranha aqui. Por baixo aqui, ó. Lá em cima, lá, lá em cima. Caralho. Por baixo aqui, ó, fui pela água. Ó, o carro tá ali, ó, parado. Vi que não fui tão alto assim. Ah, estão jogando aquele troço, hein? O carro tá ali, ó. Paradão, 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 paradão. Tá soltando bomba. Eu vi ele se mexendo, hein? Ele tá jogando bicho lá. Eles estão atirando pra lá, ó. Dá de pegar eles desprevenidos. Dá de pegar eles desprevenidos. Pera aí. Vem, vem. Tem que ser rápido. Ah, mas a gente faz ele rápido, vamos ver. Deu bem. Ah, ah, me deitaram, viado. Tá... Alguém consegue me deixar o palácio? Finalizaram, né? Recarregando. Passar por debaixo da ponte aqui, né? Mais seguro. É, eu não testei esses novos negócios que você colocou aqui. Alexa, ganha essa partida pra mim. A menina tá miada atrás da árvore. Pulou pra cá. Ah, será que eu queria uma barba? Olha ele lá. O cara aqui se foda, tá cheatado, porra! Tá cheatado, porra! Vai se fuder, mano! Tá cheatado, porra! Dê na casa do cara, hein? Tá cheatado, porra! Tá morto, tá morto, tá morto. Tá morto, hein? Errei. Tá morto não. Ele tá atirando, tá batendo doído. Olha lá, ó. Ih, mano, vai morrer. Vai morrer, viu? Vai morrer, joguei vai morrer. Granada ali dentro. Joguei a granada ali dentro. Um filhinho. Será que esse Fernando aqui é o corno, viu? Não. Porra! Ah, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui. Aonde? Ali, ali, ó. Pô, errei ele umas 10 vezes. Salve! Eu roubei aqui ali no finalzinho. Caraca, matei 13. Eita porra! 20, 20... Matou 13, velho. 29, nós matamos 29 lá pra trás, lá. Cadê a estrela? Bora, porra! Foi boa. É, jogamos. Você nem via a parada das propagandas aqui, ó. Cadê?
Sua vida. Salve! Go. Go high! Salve! Ô, mano. Fico lendo meus mauá, tô tranquilaço, tá ligado? Quando alguém, as pessoas não chamam. A Mona carregou ele. Ô, Suz, eu descobri. Descobriu? Aperta. Fica apertado 5, aperta espaço que tu tem a dança daí. 5 espaço? É. Corre, piranha! Mas, corre! Ah, Scooby-Doo tá aí, fala, Scooby-Doo! O cara do peito tá apanhando pra mim. Tamo junto. Scooby-Doo tá aí. Para jogar de braço, eu preciso coletar esses dados. Salsicha! E o Scooby-Doo, é? A coisinha mais fofa e adorável do mundo. RPK tá indo também cair. Me desculpa. Posso pegar esse aqui? RPK está lá. Um nome que eu não sei falar. Salsicha! Salsicha. Scooby-Doo! Scooby-Doo, meu filho! Ah, olá, ele falou que o apelido do filho dele é Scooby-Loo. Tem o Scooby-Doo e Scooby-Loo. Ficou maneiro. Ficou maneiro mesmo, que combinou. E aí, salve! Eragon Mob 20. Vai lá, Sui! Pula! Até mais, pessoal! Calma, filho! Vamos cair lá de novo lá, ó! Nós vamos cair de ladinho. É, de ladinho, ding, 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 ding. É, se separa aí que nós vamos morrer tudo pros bots de novo, hein? Pensou? Eu vou aqui. Eu já tô avisando. Já tô aqui. Eu vou aqui. Ah, então perguntando cadê a Mona? Quem é essa pessoa que tá perguntando onde tá a Mona? Também não tá. É, Gil. Sei lá, só sei que eu sei da gente. Mano, velho, não cai em cima, velho. Porque em cima geralmente não tem muito loot. Eu vou ficar longe aqui porque deve estar cheio de. Oi, Gil. Oi. Quem é essa pessoa que tá perguntando cadê a Mona? Sei lá. A sua mãe. Já perguntaram. Já perguntaram umas 5, 6 vezes cadê a Mona. Quando. Quando acharem ela, me avisa. Você tá te devendo também? Nível 2. Devendo uma grana aí. É, tem que me pagar. É. Rolando. Eu achei a mão. Nem de boca. Nível 3. A Mona parou de jogar, gente. Ela não joga mais, não. Ela tá na vida dos Dorama agora. Dorameira. Empunhadura. Nível 2. Aqui, Vé. Caramba, caiu gente pra caralho. Que gosta, é. Void 2. Vira 8. Vocês gostaram tudo aqui direitinho aqui? Não, o cara vazou. Pô, vem daqui. É a moça. É a Mona. Não é a Mona, não. É a moça. Ah, tem bem gente aqui. Vai buscar vocês. Vai buscar vocês. Vai ficar aí a pé. Bora, bora, meu filho, só bem. Não levar pra morte não, né? Com certeza. Ah, tem gente lá. Ela vai sim. Ele tá, eles estão aqui. Olha, homem.
Ô, Rome, você viu que dá pra você colocar um chat GPT no WhatsApp? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, subindo, Gil, atira, atira, olha aí, olha ali, olha. Não, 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 vagabundo. Tem cara caindo de paraquedas. Ó, quebrei shield. Caiu. As costas. Cara ali, ó, também, ó. Caraca, mano. Ah, o Rome roubou meu. Já é seu. Aqui, aqui, atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim. Um novo ceifador chegou. Tem gente atrás de mim aqui, ó. Ah, lá em cima do telhado. Falou, estamos tentando bater essa meta telhado, de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente aí, a nossa aí. Meta. Deve deixar pra minha altura. Caiu. Ali em cima, ali em cima, ali em cima. Tá sem shield, tá sem shield. De novo, velho, não tem quase nada. Ah, matei um nessa história aí, então, velho. Não é tão, eu tô peidando pra ajudar. Tem três assistências, três provavelmente foi pra Mona. Por que eu? Não tô entendendo. Porque eu gosto de te ajudar agora. É o Gil aí que papou kill de todo mundo na outra partida aí, 13 kills. Olha só, gente, aquela casa ali. Mó bonita. Nossa, ficou muito mais melhor esse negócio de pegar airdrop. Citado só nós. Tá levando tudo. Cadê as bases? Não achei uma basinha até agora. Vou botar 6. Olha isso, telescópio 2x, nível 2. Falei que era uma bata mesmo, tô conseguindo achar. Eu vou achar, porque as armas que eu não gosto, tudo aparece pra mim. É. Temos uma azarada aqui do jogo, meu Deus. Tá que nem eu quando eu tô jogando. Eu tô achando as armas que eu tô gostando de jogar, que é a AK e a não branco. Não, eu também tô achando as armas que eu gosto de jogar. É que é a AK também e a... Como é o nome, Uri? A Uri, ela é boa pra mim, mas é pra longe, né? Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ah, eu queria um silenciador, se vocês acham a marca também. Eu tenho um silenciador, mas é fraco. Eu quero aquele que não faz barulho. Não faz barulho. Ah, aquele que não faz barulho. Não faz barulho, peraí. Não, tem, não, pô, tem um silenciador. Tem que fazer, ó. Não. Você não tá entendendo o que eu quero dizer. O silenciador que não faz barulho. Opa. Eu acho que esse é o intuito do silenciador. Ah, caralho. Tranquilo. Se intrometeu. É foda. KK falido, tava com ele? Tem gente aqui em cima. Não, tava com ele não. Ah, tava fazendo trio, cara. Ah, velho. Teve uma matança aqui. De lá. Opa, M4. Ah, vou te começar a melhorar. Ó, tem uma invasora aqui no meu pé. Ah, tem gente pra cá, ó. Mas aí é pra carnaval, né? Os caras estão tudo equipados. Os caras estão devendo ter tudo bom.
Mas eles estão tretando ali, ó. Aqui, na verdade. Bora. Ah, o pro play tá lá na frente. Mano, vem pra cá. Vendo, cá. Pra cá, ó. Morri, morri, morri. Pro play lá. Ó, oh, tem gente lá. Não, mas o cara tá cheio de roxo. Deixa eu salvo pela mano, ó. Recarregando. Usando kit médico. Caralho! Vem pra cá, gente. Vem pra cá, ó. Vocês estão lá em Carnevale? A gente falou que a gente tava vindo pra cá, uma foto, mano. Se nós ficar aqui, nós vamos morrer, velho. Bora sair daqui. Que é? Os caras estão pra lá. Por que, gente? Eu quero ser azarado, velho. Eu ia pegar o pula-pula, velho. Aí o pula-pula acabou na pista, tá faltando um só. E pouquinho. Areia contra. Uma barra aqui, ó. Área de bombardeio. Eu trouxe uma provisão aérea. Mano, tem a Júpiter aqui. Tá onde? Júpiter 6. Tem a mira 8 aqui, ó. Também tem. Quem é que é o mira 8? Que maneiro. O mira 8 vermelho. Ah, vou pegar. Ah, o mira 8 vermelho não muda nada. Vou levar o mira 8? É, mira 8 vermelho. Vai querer? Mano, eu queria uma Júpiter agora também. E esse carro aqui atrás aqui, ó? Quem colocou esse carro aqui? Você, mano? Que ano? Quem é, não? O Lobby desobrigado. Ô, coitado! Olha, tem gente aqui, aqui, ó, ó, ó. Tá lá, hein? Cuidado. Ah lá. É pra tirar, é? Não, espera aí. Ela bota a cara, tira todo mundo. Ei, estamos chegando nesse lugar aqui de novo. Quer rushar todo mundo lá? É, bora, só um. Ah, ela ali, ó. Ali, ó. É uma... Tiana. Ela é bem kill. Recarregando. Né? Eu saí de um andar pra... ir pra um... Outra barra, véi. Tem alguém que quer levar barra? Me lascou. E uma 8x aqui, ó. Ah, se lascou. Não, eu já tenho uma barra. Matei a Marquesa. Vacilou. Tá limpinho ou tá misturado, o Tekashi? Marquesa? Não, você a Marquesa tá... ela não joga limpinha. Não, não, a Marquesa tá chutando. Tô perguntando se você... É Marquesa? Marquesa não, é outra lá com o nome igual Marquesa.
Tô tentando acertar. Eu matei um tal de... Acho que é Z Marquise, eu acho. O cara tem meio... Tá. Tá chutando. Por que a outra não tá, não? Não, tem uma que tá chutando. Um nome parecido com o Marquise. Quase eu caí dentro d'água. Tá bem safe, veja. Mas você tá limpinho ou tem caixa? Tá todo cagado. Não, eu tô jogando cagado, velho. Um Zou, se você for jogar com um Legit e ele quiser que eu jogue Legit, eu jogo. Olha lá, ó. Eita, velho, a bala passou bem na minha testa. Quase, velho, pegou na minha testa, velho. De vez em quando dá umas cagadas, né? Te mata um tá chitado, atrás da pedra. Legit. Mas... difícil. Quase, vem, a bala pegou na testa desse cara, velho. Esse cara é muito bom tudo, velho. Caraca. Aqui, Gil, aqui, Gil, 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 volta. Daqui a pouco ela vem, não. Vem aqui. Ixi, o velho bruto tá aqui também. Daqui a pouco ela vem no chat falar que, ah, essa usa não recua. Ó, ele tá com um tiro doído, hein. Oh. É um time inteiro, eu acho. É um time inteiro. Última bala, tá passou. Tô quebrando. Quebrei um ali, eu acho, um pouquinho. Bem pouquinho. Pra um xarope de novo. Só se torcer. Chato. Ó, oh, tá vindo. Esse no xarope é ruim. Tá ali, ó. Tá aqui já. Tá aqui, ó. Tá na casa, hein? Estrela doida. Tem que conseguir fugir, pode, hein? Bora. Tá aqui junto comigo, tá aqui junto comigo. Pula. Atravessa. Já atravessei. Tô tentando atravessar. Gil, me dá o suporte aí. Vou deixar a minha parceira sozinha. Vai lá. Cuidado aqui atrás de nós tem... Vambora, vamos escolher um lugar agora. Eu acho que tem gente aqui atrás, hein. Aqui, ó. Tem gente em cima do telhado, Derrubei. Tá na casa. Em cima da casa tá derrubado. Opa, já tá bom. Olha. Recarregando. Tem uma fantasma embaixo, Experiência de escuro. Joga sozinho, se lascou. Eita, olha aí, ó, os caras da última vez, os caras do último gás. Ai, tem mais um, De mim? Tá um deserto. Não dá, velho. Morreu. Vou lá tretar com ele. Todo mundo morreu. É o velho bruto, né? Então bora lá. Consegui pegar até aquele robôzão, cara. Ele tá com o robôzão, cuidado, hein. O robôzão solta laser. Ai, filho. Caralho, se a Mona tivesse ficado vivo, eu consegui. Tava te levantando, né? Tá bom. Foi bom. Bom. Ó, saideira, gente. A gente se vê de novo. Ó, saideira, hein. Porra, não tá vendo esse filho da... Olha, velho. Porra. Saideira pra ir dormir. Aí ia morrer de qualquer jeito, já tava ali. Porra, é sozinho também, não dá não. Dois vendo, cara. Ó, Sus, aperta cinco, aperta a barra de espaço e procura o que tu quer fazer. Tá, a mina apareceu não. Apertei 5, barra de espaço. Olha pra mim. Cadê você? Olha ele aqui dançando aqui, ó. Ok, barra do espaço, quer?
Fica apertado 5 e aperta a barra de espaço. Tá os... 5, barra... Ah, mesmo. É. Ah, aqui, ó. Bora, tá bom. Ah, o meu não vai, não. Aperta o meu jogo acabou de fechar agora. Que... Ah, é, troncou. Ah, não. É a... É a, é a Jéssica. Entendeu? É a cor, não. Tem que fazer o quê, mano? Aperta o 5 e a barra de espaço porque, segura. Cara, aperta e segura. Estão se batendo. Aí aparece a dancinha. O outro fecha ao mesmo tempo. A dança, os emotes. Eita, fruta. É, Tecate. Faz igual, o Fernando. Faz uma viagem. Viagem? É. Me desculpa. Aonde? Levar... Estrela? É, as estrelas. Levar um cobertor pra ela. Vou botar fogo na casa dela lá. Tá muito frio aqui. Vou nem falar nada. Bota fogo, bota a estrela, bota fogo no sofá, na sala aí. Vai esquentar. Ela tá falando que tá frio. Eu falei que tem caixa lá na casa dela, esquentar ela lá. Levar cobertor. Eu tô de blusa de frio ainda, velho. Vou botar fogo. A menina tá berrando falando isso? É, mano. Ah, Discord lá pra você ouvir. Vem aqui pra trás aqui, ó. Ah, é, não é a Mona, é a menina que mora logo ali. A Mona não tá jogando mais. A Mona agora é Dorameira. A menina que mora logo ali, pô. Qual dorama que ela tá assistindo? Qual dorama você tá assistindo, mano? Por isso que o Gil mandou eu sair do Discord, que ele tá falando safadeza, né? Ô, Tecate. Oi. A Mona falou. A menina que mora aí falou. Caraca, mano, acabou de entrar agora, mano. Caramba. Ah, velho. Ah, não. Não, né? Deixa quieto. Tô de USP. O quê? Pode falar, Nico, fala aí bem. A Mona. É o quê, moço? A Mona tá viajando aqui, ó. O nome é USP, negócio de. Tô entendendo porra nenhuma. Abafa. Ô, Takeshi, o Gil falou, o Gil mandou sair do Discord, porque ele tá aí, eu tô todos querendo aí, problema de menino do sofá, botar fogo. Ah, o Gil tá com de lenha na cabeça dele, que ele vai ter fogo até porque ele mais. Caraca, mano. Aquele tronco bem tronco mesmo. Tronco bem troncado? Pô, minha cabeça até voltou doida, mano. Escudos, nível 1. Tronco pegando a tua cabeça. Tronco bem troncado no corpo. Vai. É o que, Nas? A Mona tá brigando comigo aqui, ó. Tô brigando com ninguém não, menino. Tá sim. Mano, velho. Os caras da minha escola, eles ficam só dizendo baboseiro fazendo cantada. Por exemplo, tá fazendo cantada de boiola, sabe? Essas cantadas momentas, assim, ela me chama de peru e me come no Natal. Ah, por isso que eu tô te chamando em nada. É falar que essa miséria me chama e sai fora. Aí eu acho muito engraçado. Tô querendo comigo. Logo que eu já tô com sono. Olha, mas rapaz, olha. Tem cara contigo. Mulher autoritária, vem comigo aqui, agora só de estar. Compata, né? Mora. Saber entrar na esportividade e brincar. Tentar subiu. Tem uma baque, viu? Tem que ser. Dormindo, que eu acordo, tem uma baque. Eu. Aê, Naso. Você tem o. Aqui, ó, no vermelho. Aqui tem o. Aqui, ó. Não, deixa. Fala de novo aí, você. Ok. Ele falou que acorda que cedo pra estudar. Aí ficou dormindo. Ele. Tudo de manhã. Cadê o negócio, o Abá? Aqui, é o menino aí que marcou aí, né? Eu não. Ó, oh, tem gente caindo aqui, ó. Tá abrindo já. Tá sem marcado. Já abriu o jogo, só vai abrir o. Atira aí, morreu no alto. Morreu igual popô de cocô de pombo. Descanse, pai. Cadê a babaca? Babá tá aqui, ó. Na amarela aqui, ó. Ah, tá. Tá na amarela aqui, ó. Ô, Estrela. O negócio deu ruim ontem do layout lá da, que eu queria fazer lá pra tocar a musiquinha daquele negócio lá, deu ruim. Ué, por quê? A Twitch bloqueou. Oxi. Negócio de direitos lá. Nossa, que besteira. Mas é do jogo, pô. É. Eu botei a do Farlight aqui pra começar a apresentação. Cunhadora. Do Farlight.
Aí vou ver se você vai bloquear lá. Eu quero a mira 4. Nossa, pega pra mim, por favor. Tá no. Tá no coisinho aí, pô. Tá do ladinho aí, ó. O menino pegou já. Aqui, pega. Eu peguei sem querer, eu não sabia que tu queria, não. Acho que é só o Royal, eu acho que o Lu tá fechando meu jogo. Amanhã eu vou fazer um teste. A gente tenta enfeitar a live aqui, ficar maneiro. Eu tô ouvindo o carro. Trava. Positivo de recarga vertical, nível 3. Tô comigo, mano. Olha, telescópio 2. Tô ouvindo carro, tô ouvindo carro na rua. Aí, ó, play, né? Bot não, hein? Sai, ó. E aí, matou muito vendo hoje, Estevão? Que isso, matei geral. Metade é bot. Não, eu quero mirar dois, velho. 90%. Não consigo lotear mais, não. Tá bonito. Ali, ó, mira 2 ali, ó. Marquei ali, ó. Não, não. Tá. Eu não tô conseguindo pegar, não. Vé, até que sim. Tá andando bem melhor. Sei lá. Eu cheguei na parte que você estava aqui, lá em Blue. Aí eu acho que foi. Eu acho que o Wendy te matou, você matou o Wendy, sei lá. Ah, sim, sim. Aquela desgramada. Fica em cima da Bloom com o Snipe e a chitada dela. Ela é cheatada, ela. Eu não sabia, não. Tem gente cheatando, velho, caramba. Aí, e a Sonsa viu que era eu, o Sonsa, sei lá quem era. Ué, leva o lixo pra lá, leva o lixo. E o planando. Leva o lixo pra fora. Depois que eu me levantei, eu não tinha como carregar, não. Não gosto de mobile, a gente acha que... Se uma bomba que a gente jogava uma bomba só com a cabeça. Tão estranho. Me vingo de você assim, ó. Tu botar o, se tu passar com o carro por cima daquele negócio, o carro... Bora, que minha boca tá abrindo aqui, que nem... Não. Boca de jacaré. Só naquela fonte que tem... Na beira do rio ali. Eu sono, já. Só quero jogar porque amanhã eu tô de boa. De dia. Ó, oh, aqui, barco. Ai! Tá chegando mais gente. Esse velho, essa boa garota não tem? Derrubado, na dosada, irmão. Falou bem assim, que eu tô de Wicked. Até de Wicked morre. Eu falei, hoje segui o Wicked. Hoje, deixa pra mim. Dá de restaurar o carro, sabia? Ah, o Diamanda falou, não acreditei. O carro tá restaurado, tá? Se alguém quiser. Quem era eu? Pensei que a Mano não joga esse jogo aqui, não. Caralho, mano, qual Dorama você tá assistindo, mano? Qual Dorama que eu tô vendo? É. Deixaram o carro menor. Ela não respondeu, né? Tá, eu tenho que ler lá, porque eu não lembro o nome, porque... O Estrela. É, o... Manda ela assistir. Te vejo na outra vida... Sorriso real. Pera. A Mona falou pra você assistir. Te vejo na outra vida. De Sorriso real. Sorriso real. Puta que pariu. Alquimia das almas. Alquimia das almas. É top. Ela assistiu, amor, mano. Entre fada e demônio. Pergunta se ela assistiu a advogada de hoje. Ela assistiu. Demais, meu trabalho. Tudo você assistiu. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub. Caraca, para não ver o até dorama... Ela tem uns 300 doramas. Ela tá assistindo o dorama brasileiro, Estrela. Que eu tenho uns 300 prints de... Oi. Fala com ela que eu ainda tenho uma lista de 300 prints de... Eita porra, Mona. De dorama que ela... eu tirei. Brincadeira. Ela falou que tirou um print de uns 300 prints de dorama pra assistir. Ah, eu também sou assim. A lista no meu TikTok lá, o que mais tem é isso. Isso aí, do TikTok também. E ela tá toda boba aqui porque o cara que ela gosta lá, o amante dela lá, deixou vazar o Instagram, o TikTok verdadeiro dele. Ah, o John Cook. Tá, de baixo. John Cook do BitChat. Ele sem querer, ele deixou o TikTok dele vazar lá. Mostrou sem querer. BitChat é bom. BitChat é bom. Puta, cara, sacanagem. Não vou te seguir, não. Cai sem nada, velho. Aqui, ó. É isso que acontece. Eu fui seguir vocês aí, ó. Consegue subir? Fala mal do melhor, né? Que morre. Eita! Mano, o negócio não pega não, hein, mano. Uma roubada é esse. Mano, vem cá. Joga, mano. Joga o remedinho. Eu joguei.
Caiu primeiro que a gente, filha da mãe. Ai, eu joguei, não foi. Acabou com a minha partida, Camila. Tava tudo vitória. Ah, caí também. É, os caras tá com o time muito roubado. Os caras jogam melhor que a gente. E também é vagabunda, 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 puta safada! Ah, não vou completar não, senhor. Piranha desgraçada. Ô, Nará, eu acho que tem dois, cara. Deixa eu ver aqui, peraí. Ele tá indo pra você. Acho que tem dois, cara. Deixa eu ver se tem dois mesmo. Pega. Tal, quem é o tal? Não, tem não. Não, corre não, corre não, corre não. Irmão do jogador, videogame. Não sei quem é esse tal. Serpente. Esse aqui é da estrela. Cadê? Estrela. O quê? Estrela, peraí. Resgatar esse aqui. Não, vida em perigo não. Ah, tem esse aqui também, o Norai, que eu botei. Não sei se vai ficar bom. Vamos ver se vai ficar bom. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Bom, não. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Pego o dinheiro com a agiota, sem um real no bolso. No dia de pagar, eu vou lá e pego de novo. Eu também quero ter. Quero só um, quer sair. Quando eu ativo o erro. Cadê? 600. Esse bonequinho dançando aí o quê? Passa uma partida, deixa sozinho. Tenta salvar a Mona. É vida em perigo. Eu tenho que diminuir ele. Cadê? Bom, cuidado, eu tenho que ir seu dinheiro. Cadê? Porque tem quase lá em cima, 600, onde que eu morri. 600 e... Pode ficar. Cadê? Cadê? Eu estou fazendo o mundo aí. Ah, caramba. É o erro. Mano, tá chetado. Tá me pedindo? Ou você não consegue aí? Eu não sei, fechou. Na hora que eu abri, eu erro. Ah, virei. Eu não ia pra ir, pra não. Tenta salvar, tenta salvar. Essa aqui, ó. Cara. Vou cair lá no final, então. Alô? O cara que se foda, tá cheatado, porra! Tá cheatado, porra! Você joga pela Steam? Tá cheatado, porra! Porra! Tá cheatado, porra! Ô, mas verifica só uma vez, acho que quando... 3, 2, 1... Deixa eu ver se... Arigatou, mano! Compara aqui. Ah, toma de arma, que não recarrega nunca, cara. Ah, nem tempo de pegar arma, hein. Foi mal, mano. Ah, mas eu tô jogando demais. Caramba. Eu não tenho. Vamos jogar mais um aqui. O Narara que voltou aí. Vamos jogar mais um então. Vou jogar só um sem. É, sai dele, Naralike. Olha, mano, virou MVP. Tô caindo aqui em salmão. A sorte é que eu tenho uma pastazinha de tirar a grama. Permanente. Permanente? Conte-me mais. Permanente. Conte-me mais. Só ele que falou não repulso, cara. Pô, eu gosto de jogar assim, não. Você não repulso, cara. Eu sempre vou ter que voltar assim. Também. Acho que ele tá sendo compatível com o meu AI, velho. Caramba. Ele deram quarentinha, rapaz. Sai desse negócio gratuito. Pô, mas ele é massa, hein, cara. Ele me mata geral. Eu vou botar vocês pra sala do Cyber Hunter lá, porque é osso. Vai lá te dar ban. Pera aí, joga você pra cá. Cadê? Joga a estrela pra lá. Ah, pô. Aqui, ó. Estrela pra cá. Viu? Tá ali, Tekashi? Boa gente falar, Tekashi. Beleza. Esse jogo deles doido aí não dá pra mim, não. Tô fora, irmão. Ô, mano, como que é? Aperta o 5 e o espaço? É, aperta e segura. Os dois juntos? É, segura. É, aqui, ó. Não dá, não. Ó, 5. Não, sim, olha aqui, ó. Eu vou botar não, olha lá, ó. Cadê você? Aperta e segura. O 5 e o espaço. É o que, ó? 5 espaço. Dá só as costas. E vai aparecer o. Dá não aqui, ó. Aperta e segura. Dá não. Fica segurado o 5, meu Deus. Dá não, ele pula, ó. Eu vou dar um. Ó.
Meu 5 não quer funcionar. Ele dá um pulo e depois vai. Nem não tem, não. Valeu pela visita. Missão concluída. O meu não gosta. Não gosta de ficar dançando. Você é a coisinha mais fofa e adorável do mundo. Peço desculpas. Esse. Acho que são todos meus agora. Nunca fico só. Meus sonhos estão sempre comigo. Deixa eu ir, bora. A gente não ia no Rancho Iris? Não, vocês iam lá. Eu gosto de cair aqui, ó. Ah, tá caindo gente lá também. Eu vou cair pra lá então. Ah, lá no Rancho Iris. Cadê? Ah, gente, não vai cair lá não. Vou cair lá, ó. Lá. O cara já tá lá, tá uns 2 quase lá. Tá, vou cair lá do lado do rio lá. Vamos ali, ó. Ah, já era. Não, eu já pulei, não sei pra onde eu vou pular mais. Pera aí, pra lá, ó. Nós estamos lá? Lá. Lá. De repente nós conseguimos chegar lá. A gente não consegue chegar lá, a gente consegue chegar aqui. Aqui. Nem que seja dentro d'água, mas não vai chegar lá. Devemos pousar aqui. Devemos pousar aqui. Arigatou gozaimasu. Arigatou, mas aí, né? Calma, gente. Ah, tem gente aqui já, tá? Caiu não. Caiu? Caiu não. Só te falando, caiu. Jogaram, revelaram aí. Foi eu que espantei. Caiu, gente. Caiu, gente. Score 77.793. Valeu pelo follow. Foi de boca. É, né? Ui, mas a fantasma ela é estranha de jogar. Hoje é que ela corre. Toda estranha, velho. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Roberto sozinho põe a vida dele em perigo. A Mona Lisa bota minha vida em perigo. A zona segura vai diminuir em 30 segundos. Resgata lá, mano. Olha lá a live lá. Olha, tem gente lá. Vai lá. Vamos lá. Pegar o carro aqui, ó. Chega atropelando todo mundo, ó. Atropelando esse carro no seu pé. Vai, homem. Olha os bots, Os aí atirando no carro. Ah, filha da puta! Morri pra um bot, cara. Ai, me puxou! Esse foguinho dessa mulher é muito, muito forte, velho. Ah, velho, roubou, velho! Bot desgraçado. Aqui, ô Homer. Vem cá, Homer. Aqui, ó, tem um bicho aqui, ó. Vamos pegar ele com o robô. Ai, caralho! O robô. Começou a carregar do nada! Minha arma começou a carregar do nada, que nem uma retardada. Meu Deus do céu, velho. Mete chumbo nele. É bot, tudo bot, mano. Eu tô caindo um pouco longe aí. Não é, não. É bot.
Não é bot não. Vou ganhar de novo, vou ganhar de novo, só de raiva. Isso aí não é bot nem aqui nem na China, tá fora. Tem que migrar. Esse cara já tá tirando. Agora é play. Vi mais, vocês se preparam aí. O cara é tão inteligente que ele tava aqui com ele e atirou no empate. Meu GG aqui. Pronto, já deu combo. Cara, esse lugar aqui é meio bugado, hein? Fica querendo essa porra que mais não, hein? Ia falar isso. Ô, gente, bora. Bora, daqui. Bora cair se fosse assim, pra pegar a bot assim toda vez. Eu matei só 7 só. Morri do ar? Eu morri do ar, vez? Ah, 3 assist aqui, aquele soquinho, é, né? Assistente. Eu fiz mil de dano. Aquele soquinho. Ajudou a matar. Não, é aquele soquinho, mano. É ali na tela? É, aquela mãozinha. Dei 3 assistências. Ó. Caralho. Ah, mano. Essa de riscar só pega o aqui, ó. Mira 4 aqui, ó. Tira 4 aqui. Já tem. Foi mal, mano. Mas não tinha também lá de bom, não? Era pra você ter vindo mais gente com pula-pula. Quero que tenha alguém mais lá. Tentar ficar atravessar esse lado. Caramba, obrigado. Não, personagem. Eu sinto perigo. Aqui, mano. Assassinar no oceano que deixou o drop. Ela dá aquela risadinha. Apareceu o Chuck. Eu vou aqui, hein. Já vieram aqui já, hein. Mas deixaram os baús pra trás. Eu lembrei daquele vídeo, mano.
do menininho que parecia o Chuck, o rapaz ia rir, aquela a foto de Jesus atrás olhando pra ele, ele vai rir. Tia Júpiter? Acho que aquilo era uma menina. Mas parecia o Chuck, não parecia? Eu não tinha nem visto o negócio e falei, você é o Chuck. Não sei de nada não. Sabe nada não, né? Acho que caiu, mano. Pega um chute de... Um chute de vermelho, velho. Faz tempo que eu não pego um chute de vermelho. Já tem inglês ainda, mano? Não, mas eu lembro da voz dela falando. Dora Alex, tá por aí, irmão? Fala com nós aí. O bom da Moemoe é que ela dá vida e chute pra caralho pro time, tá ligado? A cura é mais rápida, diz que a cura é mais rápida. A cura dela, ela se helpa mais rápido. Pelo jeito ela tá me levando dentro da real. Bônus de sobrevivência. Eles estão deitados, né? Não quando eles caem direto. Cai aí é só joke, eu posso. Antes da atualização, você podia estar lá do outro lado do mapa se você caísse. Ô, oh, carro daqui, carro levantar, aqui, mesmo estando longe. Mas agora com a atualização só dá pra levantar carro, se tiver perto. Eu ouvi carro passando perto. Tá vendo aqui, ó. Olha lá. Comigo aqui, hein? Desceu ali. Aqui, Gonato. Ah, velho. Tá com errado muita porra. Vai vir, cadê? Foi. O ceifador foi abatido. Oh my god. Eita, tem outro. Tô tentando ir aí, mano. Ai, essa porra dessa arma que congela do carro. Atira na arma. Arma do cara. Só tem ele, mano. Só tem ele. Não, tem mais um tem lá. Dois aqui, um rastejando aí no seu pé. Extreme Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Eu trouxe os caras pra mim, eu tô trazendo os caras pra mim. Será que eles já esqueceram de mim? Esqueceram de mim? 4? Não, é isso aí, ó. Vai subir. Meu Deus do céu, velho, eu tô sozinho aqui. Se caga aí não, hein? Será que eu ando na moralzinha ali tentar salvar vocês? Ah, segura os pontos. Eles estão aí, não tá não. Olha lá nas suas costas, eu vi. Acho que eles não me viram. Vou levantar tudo primeiro, mano.
Não, tu tá no. Tu tá numa área mais safe pra mim, então. Tá na moitinha? Caralho! Olha, eles estão jogando. Eles estão ali. Vou tentar ressuscitar o Gil, mas eu não sei se vai dar certo. Se não der. É Natsu, é suspeito, agora é Gil agora? Foda-se, eu... é porque a Mona tá falando. Ah, eu chamo de Gil mesmo, porque é Gil. Estão aqui, ó. Eu acho estranho chamar de Natsu. E aí, Natsu? E aí, Gil? Depois, e aí, Gil? Mas se você quiser me chamar de pãozinho de mel, eu aceito. Falou, estamos tentando bater essa meta. Cara, de inscritos. Eu se vocês ajudarem com o Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Na hora. Oxe, o menino caiu. Eu matei uma que tava ali. Deixa eu pegar a porra do negócio aqui, ó. Toma. Nossa, que travada bonita, viu? Eu vi esse que eu A mãe dele tá sem vida, tá sem vida aqui, que merda, meu Deus, só um tiro. Me levanta, mano. Ai. Vai, mamãe. Tá vindo aqui, hein? Calma. Tá aqui. Mano! Quase, viu? A Deus é muito filha da putagem, velho. Ela tira muito shield. É só eles? Não. Não, tem mais gente atrás. Aqui comigo, aqui, deu um montão aqui, ó. Não, são dois Gil e um cara no carro. Joga o pulo-pulo e atravessa o rio. Ah, caiu no gás. Não, se esse cara mata, tentar te matar, eu vou. Ah, morri dentro d'água, cara. Porra. O cara é só o primeiro do que eu. Até. Oi, meu Deus. Tá indo, hein? Valeu, o Flepo. Homer. Flepos? Demorou muito. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês que ficaram comigo até agora. Muito obrigado pela presença de quem ainda assistiu, vai assistir esse vídeo lá no YouTube lá. Vou dar uma descansada aqui e já a gente volta. Tamo junto, é nóis, valeu. Siga a gente lá no TikTok lá, com a Binatio também. É isso aí, tamo junto, é nóis, valeu. Fui! Atenção,
luck, Capsular. Welcome to Candelia Bay. We're now in Lambton. Hey, I remember this place. I lived across the street before the apocalypse. Woo-hoo! Try this.